É lugar novo mesmo? É. Eu acho que é porque ele fez a anotação. Você tem mapa? Não, ele fez a anotação. Não sei se é lugar novo agora. Oi. Alô, Vambora. tem 10 flare. Tô cheio de flare também. Deixa eu fazer uma carne aqui rapidinho. Então, você? Eu tenho um. Se alguém tiver com fome, tem duas carnes aqui. Eu tenho carne de jacaré. Uma de jacaré. Nossa, o cara joga logo um. Preciso de dois ossos. Nossa! Caralho, olha o tamanho do bicho, mano. O cara tá com jacaré inteiro, mano. Parece, não. A fome é grande. Aqui o cara cortado pela metade, ó. Você bate nele e cai aqui. Eita! Peraí, deixa eu cortar ele também. Eita, caramba! Não caiu de tem dinheiro, muita não. coisa que tem no bolso. Tá cheio de bicho ali na frente, cuidado. Olha, mano, tipo aquelas mochilas de Isso. marca lá, ó. Aí eu vou e destruo. Né? Olha o cara que morre. Ó, tem um Ah, é CPU um aqui, dos ó, caras. ixi. Tem um computador aqui, ó. Vou jogar. Ai, eu vou. Ai, caralho, jogar de FPS, hein? Cuidado, esperto. Tem uma porra de uma corda aqui, ó. Olha, olha. Aonde? Aqui, tem uma corda aqui. Eita, pô, é uma headshot aqui. Ó, achei um Consegui? desenho, hein? Mais um desenho. Eita, Tá bom. pô, olha essa parede aqui. O Apache Olha essa tá igualzinho o parede. Buzz. Também. Vem cá, vem cá, vem cá, cara. Tebalo. Mas eu tô igual o Buzz também. Olha essa parede tá aqui. Igual a mim. Eita. Cos cruz. Não, o Tebalo voltou na parede. Passei, passei. O Tebalo tentou voltar na parede, ó. Passei. Como você passou? Eu pulei por cima e agachei. Tem um buraco aqui, dá pra passar, mano. Ih, tem bicho, tem bicho. Ai. Calma, deixa eu jogar um flare lá. Pra gente enxergar. Não dá pra pular aí em cima, não. Não dá pra descer. Olha lá. Nossa, eles estão dormindo, velho. Olha lá. Olha lá, olha lá. Porra. Acordou, acordou. Pega, porra. Meu! Vai, peladinho. Começou uma matança. Olha aqui atrás, cuidado, cuidado, cuidado. Ai, caralho. Será que a gente vai encontrar a katana? Ó, tem descida aqui, hein? Será? Tem uma descida, então. Vamos primeiro explorar aqui, vamos ver se a gente acha alguma coisa. Mas qualquer coisa tem uma porra de uma corda lá no começo. Ó, tem uma corda pra descer aqui, ó. Vamos explorar aqui. Opa! Achei flare. Chocolate aqui, ó. Três chocolates. A lanterna, velho. Ah, é lanterna? Aham. Aonde? Aí, a lanterna aqui, ó. Aí, ó. Tô usando aí, ó. Eu também tô. Aê, pô, a lanterna. Onde tá? Cadê a lanterna? Aqui no chão. Tava no chão ali. Peguei a lanterna, pô. É, mas lembra que gasta bateria, mano. Tá no seu inventário, é, mas eu tô bastante. Deixa eu ver. Ah, beleza. Eu tô com quantos eu tenho porcento pilha, aqui? Eu tenho um pouquinho de pilha eu só, tô tem três com pacotinhos. 98. Aqui, lá, como é que apaga a lanterna? 1% de pilha. Acho que é L. Gasta pilha mesmo a lanterna? Gasta, gasta. Eu tô com 98, agora tô com 96, galera. Pô, sumiu o isqueiro. Gasta sim. Não, o isqueiro tá do lado do dinheiro. Ah, é boa. Não vou gastar não, não tenho pilha. Aqui, ó. Ó, capacete. Não dá pra pegar. Ah. Capacete de marceneiro. Marceneiro não, de mineiro. Marceneiro. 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 Acho que não tem mais nada, vamos descer. Vamos, vamos. Alguém tem aquele potinho de. Pra usar. Fazer molotov? Ah, aqui, achei. Vou aumentar o tempo eu da. Aqui embaixo, eu caí aqui embaixo. Caiu já? Você nem espera, gente. Eu não desci, cara. Eu caí sem querer.
Deixa eu ver aqui. Pera aí, eu juntei o machado e o negocinho lá. Vamos descer. Caralho, é muito longo isso aqui. Escurão, velho. Ossos. Ô, Tebato, se você descer a corda segurando o shift é mais rápido. É, ele escorrega direto, né? Quanta corda? What the fuck? Opa, tem coisa pra ver, ó. Tá sinistro esse lugar. Tá, mano. Ih, provavelmente a gente vai ter que mergulhar, hein. De novo? Caralho, que susto. A gente vai caminho pra aqui. Olha lá, tem tanque. Olha, é oxigênio. É tanque pra gente pegar. Será que dá pra equipar? Ô, caralho. Ah, dá pra gente equipar na gente. Aqui. Ó, tem uma mala com equipamento de mergulho aí, ó. Aqui então, aqui, ó. Uma como que equipa? Eita. Lá da esquerda em cima. Tá, como é que faz? Lá da esquerda em cima. Clica nele lá. É, atrás da mochila. Foi? Vem. Não foi não. Você tem que clicar. Ó, tem lanterna nele, ó. Olha aqui, ó. Atrás da mochila tem um troço preto e tem um... Tem lanterna nela? Uns gás de oxigênio. Peraí, peraí. Ah, agora foi. Clica nos gás de oxigênio também pra equipar nele. Vambora. Ué, não tô vendo a lanterna. Foi. Olha, a lanterna funciona aqui embaixo d'água, eu acho. Não, tem uma lanterna embutida desse bagulho. Como é que liga a lanterna? Não, já vem, só entra na água. Ah, tá tudo embaçado. Tudo embaçado. É, embaçado. Caramba. É que a gente não tá com óculos de natação. É. Nossa, o oxigênio nem tá acabando, mano. Ah, segura o shift, mais rápido. Ah, o shift nada, né? Vai Nossa, que nada. Louco, mano. Mas ele tem que subir, será? Nossa. Meu Deus, tá cheio de bebê aqui. Eita, deixa ele pular na água, será que ele vem? Aí, ó. Ai! Pulou. Eles morrem, ó. Eles morrem? Será? Eu acho que não, hein? Não? Como é que eles vão nadar, mano? É, vai saber. Caiu outro na água. Ó, tem mais um tanque aqui, ó. Embaixo da caixa aqui. Ah, não, tá morrendo. Que isso? É refrigerante. Mas acho que a gente tem que mergulhar mais um pouco ali. Tem um caminho aqui, ó. O bebê aqui, viu? Não morre não. Ah, ele voltou? Ele voltou. Ó, tem tanque de oxigênio aqui. Tem tudo aqui, hein, galera. Será que a gente tem que mergulhar? Aqui, ó. Ó, tem remédio aqui, ó. Tem remédio aqui, ó. Aqui, ó. Mergulhar pra cá. Vem aqui, ó. Valeu. Bora. Para mergulhar no embaçado. Olha que da hora a lanterna. Você fica um pouquinho em cima da água, já ilumina. Ah, nem precisa afundar, ó. Dá pra ir por cima. Ih, acabou. Ah, não. Eita, cara. Dá pra ir por cima da água. Dá pra ir por cima mesmo. Que barulho é esse? Barulho? Caramba, mano. Ali tem umas grades ali na frente. Tá fazendo um barulhão. Nossa, um portão, velho. Ih, mas a minha lama-lanterna acabou, velho. Olha esse barulho. A minha lanterna aqui também apagou. Vou apertar C. Ah, eu coloquei meu machado aqui. Ah, você tem que colocar o machado de vocês aqui, ó. Tem que ser três machados aqui, ó. Coloquei o meu. Que esse sapato você tá usando, Apache? Coloca o machado aí de vocês. Snow. Aonde tá o machado? Aqui, ó. Aperta C aqui, meu coisa. Esse machado é meu. Aperta C. Aperta C, coloca o malzinho e aperta C. Já apertei. Tá, mas eu coloquei. Não pode tirar, tem que deixar, senão ele tem. Tem que deixar. É. Então coloca aí, mas. Aperta C, só aperta C, uma vez. Eu tô morrendo, por quê? Ah, só eu, será que? Por que eu tô morrendo? Ah, tô com sede, alguém. Tá aí também. Refrigerante. Carai. O meu só tá o meu aqui, meus dois machados, ó. Tá, mas o meu matar o meu aí também. Pronto. Nossa, mas abriu muito agora o portão.
Mano, será que não tem mais coisa aí embaixo, direito? Embaixo tá onde? Ah, abriu o portão. Beleza. Mano, pior que a gente tava colocando machado, ia ficar todo mundo sem arma. Eita. Aham. Tá todo mundo com máscara de mergulho. Esses bichos tá vivo. Ixi. Ou não, ah, não, ou pô. Não. Caralho, que susto, mano. Ué, eles tão brilhando, velho. É, eles tão brilhando, né, mano? Um tava aí, o outro tava tentando subir aqui, não sei. Eita, cara, olha onde que voou ali. Acampamento aqui, ó. Achei um nível. Bizarro, hein? Olha. Tem um nível também. Ó, The Practical Cave. Esse livro é mais pra praticar a caverna. Ó, tem outro livro aqui, ó. Achei um machado diferente. Um machado de ferro. Aqui, ó. Rush. Show? Ah, depois que eu saio, você acha uma cara de ferro. E tem uma foto daquela mulher de quatro pernas. Das pernas. Eita! Tá, mas o machado não tá chorando. Aqui, na parede. Achei uma bíblia. Onde? Aqui, ó. Já vi. Ó, uma fotozinha da mulherzinha lá. Aquela... Ó, o galão de... Ó, oh, machado de ferro. Oxigênio, oxigênio aqui. Deixa eu ver a foto da mulher aqui. A mulher de quatro pernas. Ô, oh, tem mais coisa pra olhar, viu, aqui dentro. Tem? Tem uma olhando. Nota aqui. Opa. Não aconteceu nada, não mudou nada pra mim. Eu acho que a gente vai ter que mergulhar, hein. É. É, mas tem a porra. Deixa eu trocar. Olha aí, colocou negócio pra comer no forno, já vem. Ele foi. É pra comida no forno de verdade. Tem uma porra de uma entrada aqui, ó. Vem cá ver. Mas daí é a entrada que a gente entrou. É pra onde a gente veio. Então, gente. Vamos salvar aqui, vamos fazer a barraquinha aqui, ó. Vou fazer a barraquinha pra gente salvar. Voltei, acharam alguma coisa? Só um monte de livro. Você queimou o troço do forno? Quase. Eu não vou agora, mãe. Eu tô desvendando o mistério da caverna. Alguém gravou isso, né? Pelo amor de Deus. Tá gravado. Alguém gravou isso. Por favor. Ai, meu Deus. Vambora. Já salvaram? Ai, meu Deus do céu. Bora. Vambora. Ai, mergulhou, hein? Eita. Caraca, o bagulho é muito fundo, mano. E é horrível a imagem. Nossa, dá uma agonia aí. Né? Porque a gente vai desvendar uma mistério da caverna. É a mistério da caverna. Só as bolhas saindo aqui na água. Sou eu peidando. Véi, tá complicado. Desculpa, ixi. É doido. De novo? Mergulhar? Mergulhar. Nossa, horrível, cara. Imagina jogar isso aqui sozinho, mano. Você é louco. Nossa, ih, rapaz, mas vai subir um buraco bem apertado, você toca. Eu tô vendo aqui o buracão. Ué, a gente saiu no mundo normal. Um carro. Deixa de pato aqui. Eita, que esse bagulho é verde. Pato. O Ixi tava verde pra mim, mano. Pato. Mata o pato. Vamos pegar olha o pato. Olha aqui. O quê? Olha onde eu tô. Nossa, o Buzi tá subindo no bagulho, mano. Eu vou subir também, pera aí. Subir um cipózinho aqui. Eu acho que cada dano você libera uma coisa, ô Tebato. É, pode ser, né? É, isso é verdade. Aí na outra tinha vindo a picareta de subir. Verdade. E o machado de ferro. Mas a gente ainda vai encontrar a katana. Vou encontrar a katana ainda. A hora de conversa é meia hora de conversa no WhatsApp. Vamos caçar pato. Eita, o pato acabou de gritar aqui do meu lado. Tem mais alguma coisa por aqui não, né? Matei o pato! Você é foda, hein? Matou o pato. Peguei um monte de pena. O
Tem mais aqui pra gente procurar, não, não, fazer. Não deu pena, não. Ó, tem uma aqui, ó. Tem, um, tem uma cabana escondida aqui, ó. Uma cabana? É, onde eu tô aqui, ó. No meio da árvore. Deixa eu ver o que tem aqui em cima, aqui, pra... De item. Não dá pra ver. Tem uma bola de... Ai! Tem uma bola de beisebol. De beisebol, onde? O cara tentando quebrar o bagulho. Os caras tentando cortar a madeira pra ter bato cair lá de cima. Filha da puta! Já. Ixi, nem espera a gente. Não, mano. Eu tô dando uma olhada aqui na maleta. Olha, Ixi, montanha de neve. Vou digitar que é melhor. Eu tô vendo. Nossa, tem umas casinhas ali, ó. Tem? Vale, cara. Que susto! Foi? Que foi? O cara chega pelas costas. Eu tô andando normal. Só que tinha as casinhas aqui. Caramba, vamos ver essas montanhas aqui. Tem alguma coisa com as montanhas ali? Tem uns corpos queimados aqui. Tô carbonizado. E tá. Ah, mas isso aqui, mas é aquela. A porra de caverna que a gente foi aquela hora aqui. É, de onde a gente saiu, a gente partiu daqui. Pô. Partiu não. Porque não tá salvo. Se tiver aqui, essa aqui vai ser a primeira. Não, a gente acabou de salvar lá embaixo. Não, mas fica é a primeira salvo. Vou dar um save aqui também. Esquenta, esquenta. Já tô aquecidinho. Tamo esquentando aqui.